Vamos lá, galerinha, para as atividades da apostila. Abra a apostila na página 52. Os 5 e 2, coloquem a data. Vamos lá. Todo mundo comigo nessa página? Dedinho lá em cima no título. Sinais que contam coisas. Que sinais será que são esses, hein? Vocês estão reconhecendo essa imagem aqui, olha, essa placa? Quem se lembra? Lembram que na última atividade da apostila, o professor Sérgio estava na sala com a turminha do Luan e todos estavam curiosos para saber o que significavam esses sinais? Vocês lembram? E agora vocês já aprenderam com o Tia Rose o que significa cada sinalzinho desse, não é mesmo? Vamos lá, então vamos tentar decifrar agora o que eles quiseram transmitir com essa placa. Essa placa nos traz uma mensagem. Então, como vocês aprenderam lá com a Tia Rose, aqui nós temos uma planilha, né, falando dos sinais e o significado que vocês já aprenderam. Então, o círculo, ele equivale à quantidade 10. Esse formato aqui, oval, ele representa a quantidade 1. Aprenderam também que o triângulo sem nenhum sinal, ele representa a vaca. E que o outro triângulo com esse elemento para cima representa o boi. Então, o que será que esses sinais aqui estão querendo transmitir para a gente? Vamos ver? Vamos decifrar? Muito legal, vamos brincar de decifrar enigmas. Muito bem. Então, aqui vocês já aprenderam que o círculo ele representa a quantidade 10. Só que eu tenho só um círculo aqui? Não, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5. Então, quanto será que isso vai dar? Vamos ver? Então, o primeiro círculo aqui, ele representa 10. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Segundo círculo, mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Terceiro círculo, mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quarto círculo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E o último círculo, mais 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tia Nívia, mas quanto que dá tudo isso? Vamos ver? Contando comigo, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Então, nós já descobrimos que essa quantidade de círculo equivale a 50. Só que eu só tenho círculos aqui? Não! Eu tenho agora esses símbolos aqui. Esse sinal aqui, que parece um olho. E ele equivale à quantidade 1. Mas agora ficou fácil de contar. Já sabemos que os círculos equivalem à quantidade 50. E aqui é só contar. Então, 51, 52, 53, 54. Então, já temos uma quantidade aqui de 54. É o 5 e o 4. Mas está faltando nós decifrarmos aqui, que eu acho que vocês já sabem o que significam esses sinais. Vacas e bois. Olha lá, descobrimos o que tinha nessa placa dos sumérios, o que eles queriam nos transmitir. Que legal! 54 vacas e bois. Olha só como eles registravam. Que interessante. Como é diferente da maneira que nós faríamos agora, né? Então é isso. Nesta parte aqui do mochila, nesse retângulo, está falando assim. Agora.
vacas e bois. Vamos lá? Vacas. É o V e o A para formar o vacas. É o C e o A formou o K. Só como eu tenho várias vacas, então eu tenho que colocar a letrinha S. 54 vacas e bois. Como eu escrevo bois? Olha lá. Vou dar um espacinho que é outra palavra. B. E dá um O, o I e o S, porque eu tenho mais que um boi. Então a mensagem é 54 vacas e bois. Tudo bem, pessoal? Terminando essa atividade, vocês têm uma liçãozinha de casa, que é o Em Casa 7. Vamos lá? É uma brincadeira com os sumérios também. Olha que legal, tudo que vocês já aprenderam nessa aula. Brincando com os registros sumérios. Registre a quantidade de bois e vacas que cada um dos personagens tem. Então, quem está brincando agora é a turma do Luan. Nós temos o Luan e o Edgar brincando. Eles também reportaram o anexo deles, igual de vocês, e estão brincando como vocês podem fazer aí na casa de vocês também. Olha lá. O Luan, ele tem um, dois, três círculos. Esse símbolo aqui parece um olho. E os dois triângulos. Só que um é diferente do outro. Agora eu não vou fazer a contagem. É vocês, junto com o papai e com a mamãe, vão fazer a contagem e vão registrar que número dará nesse retângulo aqui. Esse aqui é a quantidade do Luan. E o Edgar? O Edgar tem um, dois, três, quatro círculos e os dois triângulos. Só que um diferente do outro também. E aí vocês vão registrar a quantidade. No final, número 12. Qual personagem tem mais bois e vacas? Será que é o Luan ou será que é o Edgar? Aí vocês vão fazer a contagem e vão fazer um X. Quem tem mais bois e vacas? Combinado, turminho? Então, por hoje é só. Um beijo e até a próxima aula.